Finalmente fiz uma sequência boa, né, velho? Here we go! E morreu. Aí, porra. Apareceu. Boa. Morre aí. Eita, que double kill bonito, velho. Carregando? Carrega aí. Carrega isso na boca também, desgrenha. Morreu. Morreu de nada. Mais um aqui. Eita, que eu tô puto, velho. Aqui. Outro ali. Ixi. Passei. Quase. Nossa, seu. Errei tudo agora. Ai! Cara, ganhei. Mais um ali. Entra aqui, ó. Pá. Voltou. Morreu ali. Mais um. Cai não, filho. A luva de derrubar não tá derrubando ninguém, mano. Mais um. Morreu. Surprise, motherfucker. Morreu. Ah, respawn protection. Yeah. Nossa. Uma lá atrás, agora outra aqui. Na cara. Aê, 35 e 16, porra. Mandei bem, velho. E merda de luva de derrubada não tá funcionando, velho. Não derruba ninguém essa merda. Invincible.